Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, a Igreja celebra hoje a memória de Santo António de Lisboa, ele que é presbítero e doutor da Igreja. Ele nasceu no ano de 1195. No batismo, recebeu o nome de Fernando de Bulhão. De Bulhões, primeiramente foi membro da Ordem dos Cônegos Regulares de Santo Agostinho, mas logo ele se apaixonou, se encantou pela Ordem dos Frades Menores Capuchinos, porque os frades menores naquela altura eles tinham a particularidade de já terem uma vida itinerante, de ir evangelizar, sobretudo os novos territórios da África. E muitos se entregavam ao martírio. Isso criava uma espécie de fascínio, uma espécie de paixão por ir nos territórios longínquos para levar a Boa Nova. Também de Santo António se diz que ele era um homem muito dedicado à vida de piedade, muito austero, muito estudioso das Sagradas Escrituras. E tarde, cedo, melhor dito, se revelou a sua vocação para a pregação e o ensino. Ele era conhecido por pregar com grande sucesso e, através da sua pregação, produzir frutos concretos de conversão, inclusive a conversão de muitos hereges na Itália, na França. E, a pedido de São Francisco de Assis, ele também lecionou teologia. Então, hoje por hoje, em que nos faltam muitos exemplos de lealdade, de entrega e de fidelidade aos compromissos, a Igreja nos oferece a possibilidade de contemplar este ilustre filho da Igreja, que no seu tempo brilhou, sobretudo por causa da exemplaridade da sua vida, por causa também da sua entrega à causa do Evangelho. E de Santo António também brotaram a fama de ser um santo milagreiro, no sentido de que acorriam a ele várias pessoas e obtinham muitas graças, e essa fé, essa piedade continua até os dias de hoje, onde desponta o fato de ele ser considerado como um santo casamenteiro, um santo que normalmente os noivos e as noivas, ou aqueles que procuram um parceiro, vão suplicar, pedir socorro e auxílio. Mas, como dizia um Papa, ele é o santo de todo o mundo. Então, hoje, em que a liturgia da Igreja, o Santo Evangelho, nos permite meditar sobre a lei do talião, vamos pedir a Santo António que nos alcance do céu a graça de nós resistir ao mal, a graça de nós sermos mais equilibrados nas nossas ações e reações, que não nos deixemos levar pela ira, pela raiva, pelo ressentimento, que nós possamos verdadeiramente ser mais pacientes e aprender essa nova lógica que Jesus Cristo trouxe, de que nós devemos evitar sempre o mal e aderir ao bem, e não entrar nessa lógica muito humana de que se me deram na face direita, também vou dar na face direita, ou naquela tendência de querer pensar ou dizer que eu não levo desaforo para casa. Então, a
misericórdia, o perdão, ainda são os caminhos mais seguros para se construir relações sólidas, relações equilibradas. Então, que Santo Antônio, o santo que hoje celebramos, interceda por todos nós e nos ajude a compreendermos bem a mensagem do Evangelho, a pô-la em prática, tal como ele viveu, com austeridade, com radicalidade, com sentido de missão e de entrega. Que Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, interceda por todos nós, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.